Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que vocês... todo mundo bem, eu estou bem. Pessoal, hoje acordei foi cedo para me pegar uma folha no CRAS para me ir trocar minha identidade. É isso mesmo, vai precisar trocar minha identidade. O Rafael também vai trocar a dele, pessoal. E com essa folha que nós vamos conseguir. Agora eu tô subindo o morro, que eu tô indo lá na delegacia para agendar, porque diz que é agendado. Agendar para nós trocar a identidade. Ai, pessoal, e aqui tá um frio, olha como é que eu vim hoje. Olha, outra glória. Ai, pessoal, mas tá tão frio, dá vontade nem de levantar da cama. Mas é isso aí, né, pessoal, e você aí, já tá trocando sua identidade? Precisa, depois de 10 anos tem que trocar, pessoal. A minha tem mais de 10 anos. E eu tô indo trocar a minha identidade. Ai, meu Deus, a rua tá deserta, porque tá frio, né? Olha o morrão que eu vou subir, pessoal, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Olha só o morrinho que eu vou subindo, pessoal. Olha o morrinho. Ai, pessoal do céu, vou morrer. Ai, meu Deus do céu. Olha, Senhor da minha alma. Jesus da glória. Olha só, pessoal. Minha cidade. Olha o morrinho que eu vou subir. Vai vendo. Já tô com sede. Só olha o morrinho que eu vou subindo. Isso aqui é brincadeira? Eu acho que eu vou emagrecer uns 20 quilos. Que esse morro é o mais longo que tem aqui nessa cidade, porque não tem condição não. É esse morrinho no bairro Manga da Roda, porque eu subi nesse morro, pessoal, eu saio do bairro Manga da Roda e eu chegando lá na frente, eu já entro no bairro São João Batista. Cerrado, né, o povo fala. Esse morrinho mata qualquer um. Cris, e sua moto? Cadê a moto? A moto tá com o Rafael, nós só veio com uma, pessoal, pra economizar gasolina. E o Rafael foi fazer a programação de rádio. E eu fiquei pra me resolver a questão aqui no bairro Manga da Roda. E eu falei, pode ir com a moto? E eu subo de a pé o morro. Ai, meu Deus, não é fácil não. Ai, não é fácil, pessoal. Tô quase na metade, eu acho. Ainda falta esse bocado pra mim subir. Ai, subir de costa aqui pra vocês verem que eu não tô de brincadeira. Eu acho que eu vou emagrecer uns 20 quilos. Meu Deus, olha o que falta ainda. Olha o que falta ainda, pessoal, pra mim subir. Meu Deus. Ai. Ai. Fácil não, né? Mas é bom a gente andar um pouquinho, pessoal, fazer caminhada. Eu mesmo já até coloquei esse tênis meu já pra isso mesmo. Pra me subir o morro. Fazer uma caminhadinha. E você vê, ó, eu ando tiquinho, já canso. E é isso aí, pessoal. Agora eu vou lá esperar o Rafael terminar fazer a programação. E nós dois vamos na delegacia pra agendar. E é isso aí. E tem que ser na parte da manhã, parece que a tarde não funciona. Esse negócio da troca de identidade, pra renovar, fazer outra, é só na parte da manhã. Meu Deus do céu, não chega mais não. Olha só, pessoal. Olha só. Tô quase vencendo o morro. Lá vem carro. Meu Deus. É, pessoal, venci o morro, viu? Graças a Deus. Aqui, olha só. Já até perdeu. A estrada é tão longa que é. Ai, meu Deus. Isso aqui é fácil? Já tô suando. Pra quem tava sentindo frio, já tô suando de calor. Ui. Ui.
Aí na sua cidade tem ladeira também desse jeito, pessoal. Morro. Meu Deus, meu Deus. É morro demais. Jesus. Aqui, ó. Praticamente eu já cheguei no bairro São João Batista. Isso aqui já é São João Batista já. Ó, já até. Ó, nem acha mais o morro que eu vinha subindo. Que já tô em outro bairro. São João Batista, Cerrado. Só lá Cerrado, só São João Batista. Pessoal, eu tenho medo de cachorro quando eu vejo o portão aberto. Fico com medo de sair cachorro e me avançar nisso. Nossa, tenho muito medo. Você dobrando ali, ó, é aquele morro que eu subi. Brincadeira não. Olha só. A programação de rádio, pessoal, fica nessa rua aqui, ó. Só que eu não vou lá. Eu vou lá na igreja dar uma limpada. Depois eu vou lá. Como é eu que limpo a igreja, eu já aproveitar que eu tô aqui e vou limpar a igreja. Aí eu limpo a igreja, depois eu passo na rádio, pego o Rafael na delegacia. Pra aproveitar que eu tô aqui, eu vou limpar a igreja. Ai, não é brincadeira não, né? Não é brincadeira. Aí amanhã não precisa vir, porque amanhã é dia de culto. Aí amanhã não precisa eu vir limpar a igreja. Eu vou limpar enquanto eu tô aqui. Sempre eu faço assim, quando eu venho na rua, um dia antes do culto, eu limpo a igreja, eu já limpo a igreja. Pra ficar mais fácil pra mim. Ai, Deus. Olha só, pessoal, tô indo na igreja. Estou indo limpar a igreja, pessoal. Meu Deus. Não sei se dá pra vocês ver, porque minha câmera não é muito boa. Ali já é outro bairro, ó. Esse aqui, ó. Aqui já é outro bairro. E ali, ó, onde vai fazer mais casa. E é isso aí. Vamos que vamos trabalhar, né? Pessoal, tô indo aqui limpar a igreja. Estou pensando, 1 hora da tarde eu tenho dentista. Tem dentista 1 hora da tarde. Então hoje é só correria mesmo. Só correria. Mas vai dar certo. Já deu certo. Ai. Era 3 horas da tarde. Aí eu, lá no consultório, pediu pra eu ir 1 hora. E é isso aí. Vamos que vamos. E chegar ali, eu tenho que mandar uma mensagem pra Rafael falando que eu tô aqui na igreja, senão ele vai pensar que ainda eu tô lá ainda, no Manga da Roda, no outro bairro. Na verdade, já cheguei, foi aqui. Esse, eu tô quase chegando, já tô na rua da igreja. Já tô na rua da igreja. É isso aí. Vamos trabalhar. Ai, pessoal, fazer caminhada é bom. Ai, ai. Oh, glórias. Aleluia, glória. Eu só não vou fazer o vídeo, pessoal, eu limpando a igreja, que não tem tripé, não tem nada. Então, e vai demorar muito também. Então, vou limpar minha igreja, tudo tranquilinho, e tô indo embora. Tô indo embora, não tô indo lá pra rádio, o Rafael passa aqui pra me pegar, pra nós ir na delegacia. É isso aí. Olha só, pessoal, essa é a igreja que eu limpo. Eu faço parte. E eu vou limpar agora. Então, pessoal, já terminei de limpar a igreja. Ó, a igreja tá toda limpinha. Olha só. Toda limpinha a igreja. Eu limpei. Os banheiros tudo lavadinho. Tudo cheirosinho. Tudo limpinho, cheirosinho. Olha os banheiros do homem, que é das mulheres. Tudo limpinho.
Tudo cheirosinho. E agora é embora, né? Agora vamos para delegacia. Aqui agora. Essa frente aqui eu não lavei porque foi domingo, eu lavei aqui. Só lavei aqui mesmo, ó. Esse ladinho de cá. Agora eu vou trancar. Pessoal, já tá tudo limpo. Vocês podem ver, ó. Tudo limpinho. Deu uma varrida aqui na frente, ó. Tudo limpinho. Agora vamos nós, né? Já vamos nós. Vou passar lá na rádio para pegar o Rafael para nós estar indo na delegacia. Ai, Jesus. Pessoal, a gente andando tá frio. Eu fui limpar a igreja, eu tive que tirar até a blusa de frio, porque fez um calor lá dentro. Meu Deus. Aí agora, tô sentindo frio. Ah, já tô quase chegando perto da rádio. É rapidinho. Onde o Rafael faz a programação de rádio. É muito rápido. Tô chegando já. Ai, cansei. Esqueci de beber água lá na igreja. Agora tô com sede. Muita sede. Ai, o tempinho, como é que tá? Oh, glória. Eu acho que agora, pessoal, só vou gravar quando eu chegar lá em casa. Viu? Já tô chegando aqui na rádio. Depois não na delegacia. Assim que eu chegar lá em casa, eu termino de gravar e falar pra vocês. Tá bom? Vamos que vamos. Então, pessoal, acabei de chegar aqui em casa. Graças a Deus deu tudo certo. Eu vou trocar minha identidade pessoal. Só que não deu para trocar hoje porque é agendado. Então, agendou para amanhã, 10 horas, eu e Rafael, meu esposo, ir lá trocar identidade. É isso mesmo. E o diretor da escola, ou é vice, eu não sei do que ele é. Mandou uma mensagem para mim falando que a Vitória tinha passado mal na escola, para mim passar lá para pegar ela. Só que eu tava sem internet, pessoal. O Rafael também tava sem internet. Mas quando nós chegou perto do supermercado, que é perto da escola, no supermercado, caiu uma mensagem. Aí o Rafael olhou, aproveitou que tava lá, que eu fui comprar um pão para tomar café. Aí tava lá a mensagem. Aí, como nós já tava pertinho da escola, parece que é Deus, sabe? Aí eu só passei lá e peguei ela e trouxe. Então, a Vitória chegou cedo hoje. E eu fiz um pãozinho com ovo. Aqui, um cafezinho com leite, pessoal. Que eu vou tá tomando café, porque eu tô com muita fome, mas muita fome mesmo. Porque hoje foi só correria com vocês. E desde cedo eu tô na rua resolvendo bastante coisa. E 1 hora da tarde eu ainda tenho dentista. Então, eu tenho que tomar café aqui, almoçar um pouquinho, tomar banho e ir pra dentista. Porque 1 hora tem um dentista marcado. E eu fiz só um pãozinho com ovo. E vou comer um pãozinho com ovo, né, pessoal? Porque eu mereço, né? Então é isso, pessoal. Vou trocar minha identidade. A minha tem mais de 10 anos. Ela falou que, a mulher lá falou que não é bem obrigatório assim agora. Falou, ai, coisa não. Mas vai precisar, porque agora é uma nova identidade que vai ter agora, né? E pode acrescentar também o CPF e alguma outra coisa que ela falou que podia acrescentar nessa identidade. Só que eu tava conversando com a Rafael, falou que é melhor não acrescentar. Eu depois ainda vou analisar se eu acrescento algum outro documento nessa identidade, porque agora pode, né? Eu vou ver direitinho, pessoal. Aí é isso aí. Ela falou que é pra ir com a blusa mais um pouco escura, mais fechadinha, não muito aberta. Decotada, não é pra ir com blusa decotada. E é isso aí. E é isso aí, pessoal. Então, graças a Deus, né? Por hoje foi tudo resolvido. E agora amanhã eu vou lá somente trocar a identidade. É isso mesmo, né? Já fazer a outra já. Eu e o Rafael. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, deixa bastante joinha, bastante like, compartilha e comenta pra fortalecer. E a Vitória, pessoal, graças a Deus, ela tá mais melhor. Ela também tomou um cafezinho aqui. E eu tava conversando com o diretor, é vice, eu esqueço. E ele falando que parece com uma virose, porque muitas crianças também tá queixando dessa dor no estômago, né? Devido, não sei se é muito frio ou alguma coisa, pessoal, o clima, alguma coisa. Porque não é só Vitória, não. Muitas crianças tá, né, com esses mesmos sintomas. E é isso mesmo. Agora, se ela passar mal novamente, sentir de novo, é levar no hospital, né? Ou no posto de saúde. E é isso aí, pessoal. E Vitória, dia 17, tem exame. Como eu falei pra vocês, ela passou mal, sentindo umas dores.
E Vitória tem bastante exame para fazer, acho que era 12, né, que eu tinha falado no outro vídeo, acho que uns 12 exames. Então, a partir de segunda-feira, ela já vai começar a fazer um monte de exame e nós vamos, né, levar para o médico para ver. E eu creio que não vai dar nada, em nome de Jesus. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo, que eu vou tomar café, que eu tô com muita fome. Eu não vou ficar comendo e mostrando para vocês, porque eu vou ficar com a boca cheia aí, nossa Deus, né? Então, é isso aí, pessoal. Vou tomar um cafezinho aqui agora, porque eu mereço. E daqui a pouco arrumar, tomar banho pra ir pro dentista. Essa é a minha vida de correria. Ainda bem que eu já fui na igreja, já limpei a igreja com vocês. Eu deixei tudo limpinho, graças a Deus. E amanhã, novamente, eu vou ter que ir. Amanhã tem culto, porque eu não posso perder o culto. E amanhã tenho que ser trocar identidade. E é isso aí, tudo certo. Com Deus na frente. Já deu tudo certo. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe vocês poderosamente. Todos vocês inscritos. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês.